Fala galera, eu sou o Gabriel e eu vou jogar esse jogo Run Race 3D. Esse aqui que tá no lado. Vamos botar aqui nesse jogo. Aí, e falando em game, vão no canal José Zanqueta Borba. Tá, gente? Que ele faz um conteúdo de jogos como eu. Gente, vão lá, que vocês vão curtir. Então, começando aqui. Ai, eu sou noob desse jogo, tá? Que eu ficar em último, não fique meio tapado. Nossa, que o Gabriel é ruim. Então, gente, por causa que eu sou noob. Ai, eita, pega. Mas, gente, eu te disse. Eu sou noob. Bem divertido, você testa bem a tua cabeça, ele é muito legal. Ó, enquanto eu tô, né, na frente, mas vocês vão ver no final desse jogo, eu vou estar lá em último, entendeu? Olha como agora, entendeu? Gente, eu tô muito. Gente, eu tô negociando isso aí, né? Jesus do céu, eu sou muito ruim. Corra novamente, né? Vou sair. Né, gente? Então vamos correr novamente. Gente, que você, assim... fica assim, nossa, que gravação ruim, é por causa que eu sou nome dos vídeos, entendeu? Eu não sou youtuber faz tempo, eu sou, assim, é meu primeiro vídeo. Minha quinta tentativa, meu primeiro vídeo, eu acho que vai dar certo, né? Gente, vou jogar mais uma partida e que eu não ganhar, assim, em segundo ou primeiro, né? Eu vou parar de jogar, tá, gente? Mas... eu vou sair pra... né? Jogar de novo. Então vamos. Estamos ganhando. Foi importante. Nós estamos ganhando. Eita. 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 Quase que eu fico. Gente do céu. Que não fosse. Ó, oh, eu tô entre os primeiros. Vai. Vai. Nós vamos ganhar, gente. Em um, dois, três. Minha primeira fase ganha, gente. Tô muito feliz. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E vão naquele canal que eu mandei.